Eu fui 3 vezes campeão do mundo, mas todas fora do meu país. Agora eu vou jogar junto com o Brasil inteiro. Com a garra e a vontade de uma nação, que já é a 7ª economia do planeta, vamos fazer da Copa do Mundo FIFA 2014 um grande espetáculo. É a hora de nos preparar, somar forças e construir muito mais do que um país sede. Vamos fazer do Brasil uma nação ainda mais vencedora. O Brasil inteiro jogando junto. Ministério do Esporte. Governo Federal.